Negociações travadas e astro do Fluminense seria a opção para o Palmeiras. Verdão pode chegar a 1 bi, eu disse 1 bilhão, em arrecadações. Fim do ciclo de Abel Ferreira no Palmeiras. E a gente não pode deixar de falar da renovação que está encaminhando. Carta na rede, muito mais que 90 minutos. Bora lá, meu irmão, vem comigo. Então roda a vinheta. Dali, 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 porcada. Como vocês estão, rapaziada? Eu tô muito bem e é com muita palestrinidade que a gente vem para mais um vídeo. Rapaziada, vocês acabam de chegar no Jornal Alviverde, onde eu chego com a info, com a notícia. Você chega com seu like e sua inscrição. Todo esse vídeo tem o patrocínio da Estrela Bet, uma casa segura que eu trago para vocês, que dá total certeza que você recebe sua grana. Na Estrela, rapaziada, você tem um palpite gratuito e você encontra também 500 em bônus no seu primeiro cadastro. Então não se esqueça, jogou 50, vira 100, 100, 200 e vai indo embora. Hoje tem jogo, tem muito jogo ainda, eu já trouxe isso no vídeo da manhã, tem até Copa América, então agora é a hora de levantar uma grana. Agora é a hora. Beleza, rapaziada? Vem comigo. Vamos começar aqui já falando do que mexeu hoje com a CEP, que mexeu com a mídia verde, que o Palmeiras pode renovar com o Marcos Rocha. Rapaziada, essa notícia veio do nosso palestra. Eu havia dito isso durante a semana, acho que foi segunda ou terça que eu trouxe para vocês, que já estava acontecendo um murmurinho ali nas Alamedas, que o Palmeiras gostaria de renovar com o Marcos Rocha, e foi um pedido de Abel Ferreira. Abel vê ele como um dos jogadores fundamentais para o Mundial. Talvez não seja nem para jogar o Mundial, mas estar ali com o elenco. E eu vou falar uma coisa para vocês. Hoje, se a gente não tivesse com o Marcos Rocha, que o Palmeiras renovou o ano passado para ter esse ano todinho com ele, se o Palmeiras não estivesse com ele, a gente estaria com o Diay, e o Diay não tá bem. Essa é a realidade. A gente não sabe como será no Mundial de Clubes. Eu vejo o Marcos Rocha nesses últimos jogos vindo jogando muito bem. Então eu acho que realmente não teria um problema nenhum essa renovação. Eu vejo muita gente falando que ele é velho, ele é isso, ele é aquilo. Gente, cada jogador é um jogador. O Marcos Rocha, ele ainda tem físico para isso. Concordo, já tiveram diversos jogos que ele falhou, mas também já tiveram diversos jogos que todo mundo falhou. Não dá para garantir que um Mike ali poderia ser diferente, um Diay. Eu não tô cravando que isso vai acontecer e torcendo. Eu tô falando, analisando a situação. E devido ao Mike ser canela de vidro, o Diay ainda não ter se encontrado, a renovação do Marcos Rocha eu creio que seja natural. Mas eu também entendo que ele tem um salário, assim, do padrão da rapaziada, ele tá na média. Ele tá abaixo dos 1 milhão, sabe? Aqueles que ganham 1 milhão, 1 milhão e 200, ele tá bem abaixo disso. Mas é um jogador que tem um salário relativamente alto. Comenta aqui, eu quero saber sua opinião. Sobre Abel Ferreira, meu povo. Então é o seguinte, muita gente falando, ah, Leila não vai renovar, quero o Abel, eu quero esse Abel que tá hoje no Palmeiras, não o Abel antes, aquelas coisas, né? Eu não consigo concordar com isso, eu já trouxe diversas vezes, e hoje a notícia que saiu é que a Leila, ela fará de tudo para ter a renovação do Abel. Eu já tô falando isso há 2 meses aqui nesse canal, 2 meses. Tô falando, a Leila já tem um contrato pronto pro Abel. O Abel sabe o quanto que ele vai ter de aumento, quanto que será a multa, quanto que será isso ou aquilo. Na época que eu falei para vocês do Gabigol, o Abel ligou pro Gabigol junto com o Anderson Barros e a Leila. A pessoa, ela me falou, e logo depois dessa conversa, na mesma hora ali, tá, o Abel, ele já saiu com os valores de quanto seria a sua renovação, que um amigo de lá de dentro me passou. Então, cara, eu já tô falando há muito tempo dessa renovação. Abel, ele pode vomitar em cima da Libertadores, do Paulista, do Brasileiro, que ele ficará no Palmeiras. E é o seguinte, se a Leila for reeleita, é certeza, é certeza. E é o que a gente vai acontecer, né? Ontem eu estava acompanhando uma live que estava acontecendo do pessoal do Turma do Amendoim com um concorrente da Leila Pereira da oposição. Gente, me desculpa, não dá, não dá. A pessoa que está concorrendo, né? Eu não lembro o nome dele, cara, desculpa. Na minha opinião, não está preparada, na minha opinião, gente, ele não consegue nem falar da Leila, porque eu acho que tem medo de represálias, sabe?
Então você olha assim, você fala, meu, mas fala, explica, né? Então ele fala muita coisa entre linhas, muitas coisas, sabe? Então você vê que o negócio ali já, na minha opinião, a oposição, cara, infelizmente, hoje é fraca. Mas como eu já falei pra vocês, é muito bom ter oposição, é muito bom a gente ter duas opções sempre. Porque do jeito que o Gagliotti foi reeleito de não ter uma pessoa pra concorrer, aí também é um absurdo. A Leila também, né? Acho que não tinha ninguém a primeira, quando ela ganhou a primeira eleição. Eles só votam. Todo mundo. Não é que ela pode ganhar automaticamente, não. Pode votar que não seja ela, tipo um voto não, né? Mas ela ganhou lá, então é isso. Não tem muito o que questionar, mas ela vai ser reeleita, não tem como. E o projeto dela é a Bel Ferreira, custe o que custar, dinheiro não é problema, salário não é problema. Então isso daí pode se preparar, que o chefe estará em 2025, 26 e 27. Esse é o planejamento para 2027 ele largar o Palmeiras. Falando agora, rapaziada, sobre o que o Palmeiras está acumulando. O Verdão vai conseguir esse ano 1 bilhão em receitas. É um marco histórico para o Palmeiras. Palmeiras nunca chegou a 1 bilhão. Para falar a verdade, poucos clubes chegaram. Hoje a gente tem o Flamengo faturando com isso. O Corinthians quase chegou a 950 milhões. E puxando a fila já vem o Palmeiras. Aí com o que vai bater 1 bilhão esse ano. O ano passado eu trouxe aqui que o Palmeiras fez 936 milhões de reais. Eu já trouxe isso num vídeo da manhã, num react sobre isso. E agora o Palmeiras vai bater 1 bi. Os gastos também aumentaram na área administrativa, aumentaram um monte de áreas no clube, que é natural, mas o Palmeiras tem aí 137 milhões a mais do que o previsto no tempo de hoje. E o que o Palmeiras vai acumular, isso dá até julho, e o que o Palmeiras vai acumular de agosto a dezembro, vai passar aí, o Palmeiras vai conseguir passar 1 bilhão. Novidade na CEP, isso é muito importante, claro, as vendas de jogadores ajudam, o patrocínio, se fosse maior, ajudaria cada vez mais chegar a esse valor, talvez em novembro, outubro, a gente já teria essa marca batida de 1 bilhão, mas tudo na sua hora. Provavelmente no final do ano a gente tenha um patrocínio aí já atualizado, com uma grana maior que vai ajudar já para as receitas do ano que vem. Agora vamos vir para as notícias do Fluminense. É o seguinte, hoje de manhã tinha uma matéria dizendo que o John Arias recusou a primeira proposta de renovação do Fluminense. E a gente sabe que o Fluminense, apesar de ter ganho a Libertadores, é um clube que passa por algumas dificuldades, e dificuldades financeiras também. Fluminense que não é SAF, Fluminense que, ao meu ver, pelo menos, eu sei que vai ter, se cair os torcedores do Fluminense aqui, eu acho que é um clube que não tem uma torcida tão grande, e isso influencia também. Tá atrás de São Paulo, tá atrás de Vasco, Palmeiras, todo mundo. E o John Arias recusou uma proposta. A princípio, ele não aceitou nenhuma proposta de renovação com o Fluminense e nenhuma outra proposta de fora, Emirados Árabes, Europa, nada disso. E eu cravo pra vocês, cara, se esse cara chegasse aqui, iria arrebentar no Palmeiras. Sério mesmo. Que jogadorzaço, velho. Que jogadorzaço. Top demais. Torceria muito pro Palmeiras em cima e fazer uma investida. Fechou, rapaziada? Não se esqueça, se inscreve, deixa o like, clica no sininho. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua paciência e comenta aí.